E agora a gente já começa um bate-papo aqui com o Gênio Eurípedes. Gênio, boa tarde. Boa tarde para você, Fabélia, toda a sua equipe de jornalismo. Que estrutura, né, que você montou aqui para atender a comunidade, atender ao seu programa Sucesso Campo, enfim, atender também o mundo do agronegócio. Parabéns! Obrigada, um prazer tê-la aqui. E você já estava vendo aqui? Já vai tomar leite também? Você pode tomar ele em pó, dissolver em pó também, de qualquer jeito? Pode! Não tem problema não, porque Não. nós precisamos do leite para fazer o leite em pó. Aceito sim o desafio. O leite é essencial em nossa vida, desde a maternidade, né? Escuta aqui, nós que já estamos assim com pouco mais de 25 anos, já começa aquela reposição de cálcio e tudo. É, nós somos jovens Há mais há mais tempo. tempo. Então, veja só, eu acho que esse tipo de alimentação é saudável mesmo, não tem conversa, sabe? Isso aí é de berço que o leite entrou em nossas vidas e deve permanecer em nossas vidas. E eu quero deixar um abraço para Eliane Ribeiro. Ela está acompanhando a gente pelo Facebook direto de Carnaubais. Eliane, um beijo para você. A Eliane foi uma das que gostou de ver quando eu comi o cuscuz com Ah, o carne de cuscuz. sol. É. Eu não conheço cuscuz sem esse ingrediente aí. É um Mas deve ser coisa espetáculo e o meu marido faz muito bem. Oh, que coisa, não? Gênio, Muito bem. mas vamos, o pessoal do agro não conheça tanto o Gênio Eurípides. Vamos falar um pouquinho da história do Gênio, que é um verdadeiro gênio, senhores. É, a história é simples, né? Mas é interessante que eu fiquei, quando você falando ali, eu lembrando da minha pequena participação na zona rural de Jataí. Porque as minhas secretarias, que eu participei da prefeitura, ao longo de 78 para cá, elas não tinham um trabalho assim, vamos dizer assim, inerente, focado só ao campo, mas até mais focado na zona urbana. Bem, na zona rural, quando eu assumi a Secretaria da Educação, e por lá fiquei 3 mandatos, eu tenho orgulho de dizer isso, ao lado de uma equipe sensacional, igual você tem aqui. Eu tive um desejo que foi realizado juntamente com o prefeito da época, claro, que era de criar as escolas polos. Eram mais de 40 escolinhas na zona rural. Agora, você imagina um secretário, um padre, um vigário, um jornalista, visitando 40 escolas. Não, não, é muito difícil. Não tem eficiência em nenhuma. Outra coisa que me alertou, que as escolas, aquelas escolas do jeito que estavam, elas não permitiam uma interação social maior para a sua comunidade. Por quê? Era irmãos com irmãos estudando na mesma escola, primos, vizinhos. Aquele vizinho do cotidiano já. Isso. Eu não vi ali uma boa interação para discutir projetos de mundo, visão de mundo, casar-se, criar família ali. Eu pensei comigo, olha, eu não Aquela acredito. fixação, aquela vontade de permanecer no Exato, campo. fazer com que o êxito parasse de ser um complicador. Então, nós partimos para fazer essas escolas polos, regionalizar. E o projeto inicial mesmo, nem sei se os prefeitos anteriores gostam de dizer isso, mas foi lá na Rio Paraíso. Por quê? Olha, e quando nós lançamos lá na Rio Paraíso o projeto Polo, eu tive que fechar aquelas escolas satélites, comprei briga para trazer aquelas crianças para a escola central. Ah, mas meu filho vai estudar aqui perto de casa, agora ele vai entrar num ônibus, ele vai ser carreado para a escola. Eu falei, calma, nós vamos fazer o projeto é piloto, se vocês vão concordar, depois vocês podem mudar. Aí nós começamos lá e deu tudo certo, e aí nós partimos para a primeira escola, né? Aí fizemos 6 escolas-polos naquela ocasião, todas muito bem equipadas. Então, de 40 passamos para 6, 6, 7, né? Vamos dizer assim, contando a Rio Paraíso. Nós reduzimos. Então, o secretário, que era eu, o prefeito, que na época era o ex-prefeito Humberto Machado, nós poderíamos visitar melhor as escolas, ir com mais tempo, às vezes num dia visitar duas, né? Então, nós fizemos nos povoados, fizemos na zona rural. Então, eu tive um papel importante nessa parte do agronegócio, para o fomento do agronegócio, não é? Nós criamos as escolas polos e criamos concomitantemente o transporte.
Pois é, eu ia chegar nessa questão do transporte. Porque a gente sabe, igual você permaneceu por 3 mandatos, a gente sabe que houve uma época que não existia uma política de exigência do transporte escolar. Não. Fazia quem quisesse fazer. Ela não existia. Tanto é que o primeiro transporte nosso em Kombis, em caminhonetes, porque tive que lançar a ideia. Era aquilo, né? Que hoje a legislação não permite. Gaseiras, né? Os veículos, tudo a gás, etc. e tal. Mas depois foi melhorando e hoje nem sei quantos ônibus, quantos carros, quantos veículos, talvez uns 80. Eles criaram criaram cooperativas para comprar pneus mais baratos, essa coisa toda, e fazer esse translado na zona rural. Então, nós deixamos um projeto pronto, um projeto já analisado, examinado e avante lá naquela época, num crescendo, porque aí as crianças resolveram estudar lá na região, os pais começaram a acreditar melhor, os parceiros ali ajudando melhor também, recebendo ali o motorista, enfim, fazendo um trabalho interessante. Tanto é verdade que vingou, porque já estou há 20 anos fora desse projeto, cerca de 20 anos, e o projeto continua só crescendo. Quer dizer, se fosse ruim, tinha acabado. E deixa eu te perguntar, esse projeto, ele conseguiu melhorar a qualidade do ensino ali, do professor levar? Aí nós criamos, começamos lá na merenda escolar, Conzinha toda azulejada. Depois vamos para o sanitário, que às vezes é lá de fora na casinha, sanitário todo granitado. E com certeza, os produtores sabem do que nós estamos falando. Muitos produtores foram alfabetizados nestas escolas descritas como o Genio Eurípides está falando. Criamos as bibliotecas nas escolas, criamos a comunicação virtual em várias delas, que naquela ocasião minha ainda estava difícil levar a internet para a zona rural. Aí que hoje ainda está. Aí vai puxando, o professor vai cobrando o diretor da escola, nós levamos os melhores professores também para a zona rural. Nós não castigava professor, falava, se você não está atualizado, se você não está colaborando aqui na zona urbana, nós vamos mandar você para a zona rural. Teve isso já, teve isso demais. Assim como o pai também falava que se o filho não estudasse, ele ia para a roça. Isso. Hoje, se ele não estudar, ele não vai para a roça. Exatamente. Então, aí nós qualificamos com vários professores pedagogos, e dando uma atenção especial. E o produtor rural, vamos dizer assim, que a gente chamava naquela ocasião, não era de produtor rural, chamava de fazendeiros. Era fazendeiros, chacareiros, né? Começaram o processo também de ajudar naquilo que lhes competia. Então, eles tinham que procurar. Eu não aceitava, por exemplo, desviar recursos da educação para fazer um mata-burro. O mata-burro já era outra secretaria. Então, nós orientávamos eles, falou, agora vocês fazem lá vão lá para uma outra secretaria, cobre lá um mata-burro, cobre lá uma melhor estrada, etc. e tal. Mas, olha, melhorou a estrada, melhorou a educação, como você cobrou, melhorou a interação social desses alunos nossos e com a sociedade, enfim. E eu encontro eles aí, para a minha alegria, eu encontro eles por aí, eles falam, você foi lá na nossa escola, você levou caderno, você visitava, você levou... Aquilo me enche de alegria, que nós deixamos um projeto para mim. Se você fosse enumerar todas as minhas idas e vindas, nós não vamos tomar seu programa com isso, bobagem, eu começaria por esse projeto Escolas Polo. Para mim foi o meu legado, o legado do ex-prefeito, o legado daqueles colaboradores meus de secretaria que tinham que pensar, repensar a educação, fazer a educação, trabalhar a educação. E eles foram comigo e assimilaram aquela ideia que ali estava... não necessariamente um lunático, mas um visionário que queria fazer a diferença. Estamos falando de algumas relações estruturais para o agronegócio. E nesse caso em específico, nós estamos falando das implantações de escolas rurais, isso, considerando que Jataí vai fazer 125 anos no próximo dia 31, domingo. Gênio, então foi um trabalho atrevido. Ah, sim, perfeitamente. Eu apenas quero inserir dentro desse contexto das escolas polos, porque o prefeito citado aqui era vice-prefeito de Nelson Antônio. Assim. E que você já era secretário. Eu já era do secretário Nelson. Lá. Você ficou 3 mandatos, né? Foram 2 prefeitos diferentes. Exatamente. E aí o mote também de melhorar a educação lá, junto ao agronegócio,
foi que passava pela minha cabeça a ideia de que o caminho da faculdade, o caminho da universidade não é diferente para o aluno lá da zona rural com o aluno da escola urbana. Ele vai prestar o mesmo vestibular. Aí ele pode prestar em cadeias diferentes para determinados assuntos, determinadas horas, determinadas áreas, não é? Mas o caminho do vestibular das universidades, ele é um só. Então você tinha que qualificar lá o aluno e qualificar também os professores, que aí eu tive que criar cursos para qualificar também diretores aqui da zona urbana. Então foram 95 salas de aulas que nós fizemos naquele período. Então o mote era a interação social para que o aluno, a aluna, pudesse também se interagir com outros grupos de outras escolas, se juntando ali para ter uma melhor visão de mundo, e o outro mote exatamente essa, de ir para a faculdade com o mesmo cabedal de conhecimento do que 4, 5, 2 alunos lá naquela escolinha, lá de pau a pique, de privadinha, lá no fundo do quintal, indo a cavalo para a escola. Levando isso, uma marmitinha. Exato. Então, a gente percebeu esse sofrimento e fala assim, olha, então na zona rural nós podemos atacar dessa forma. Então compete a mim, Engenheiro Ips, melhorar a educação no campo. E isso foi feito graças a essas duas pessoas citadas e a permanência desse trabalho com os prefeitos Fernanda Folha, Vinícius Luz, etc, etc. Ah, quando você falou da questão de punir o professor... Porque, de fato, a gente sabe que era isso que acontecia. Se o professor estivesse dando trabalho, não executando o trabalho direito aqui na cidade, ele era enviado. Isso não era em Jataí. Isso aí era uma política que existia. Ele era mandado para a zona rural. Hoje tem alojamentos e um salário com uma gratificação para aquele professor que leciona na zona rural. Inclusive, normalmente, ele se candidata a ir para a zona rural. Exatamente, porque... Olha, se a escola lá servir como castigo para o professor, olha, então você não pode mandar qualquer professor para lá, olha, se a escola tem problemas, tinha uma problemática ali social, muita dificuldade. Então nós tínhamos que tentar mandar um professor extremamente qualificado para tentar reverter aquela situação. Tinha que ser melhor. Exatamente. Então a gente nunca fazia isso. Então tinha isso na política, não só da educação, como na política de tudo. O funcionário público aqui que deixava de votar num determinado segmento político da cidade, né, e perdia às vezes a eleição para um outro, ele mandava esse elemento lá para o norte do estado, por exemplo. Essa coisa toda. Aqui em Jataí, a nossa querida Jataí das Abelhas, aniversariante, aqui você fazia reunião de diretório do partido, meu partido na época, fazia diretório para escolher o diretor, por exemplo, lá do Nestor Ribeiro. Um diretor político discutir na direção de um colégio estadual ou de um colégio municipal, pelo amor de Deus, esse era atraso. Aí nós chegamos, colocamos eleições diretas nas escolas, foi um feito nosso na época, para vocês vão escolher os diretores, o prefeito não vai saber, ele vai demorar a saber quem são os diretores das escolas, que vocês vão escolher. E aí a coisa foi, nós vimos de muitas greves, nós não tivemos nenhuma greve no meu mandato, na nossa gestão lá, modéstia à parte, porque a gente tinha essa visão progressista, essa visão assim, de liberdade, de amplitude, deixar quem é formado na educação, de quem era qualificado. Olha, o secretário da época, engenheiro, nem tinha pedagogia. As minhas primeiras ciências foi na área no direito, nas ciências jurídicas. Mas aí depois, tudo bem, imediatamente já fui fazer pedagogia e pós-graduação, etc. e tal, para não passar assim, para poder discutir de igual para igual com os nossos acadêmicos, os nossos formandos. Então, a educação de Jataí, hoje, estadual, municipal, a particular, a universitária, olha, melhorou bastante. E com isso, isso interage em todos os aspectos, na vida urbana e também na vida rural. E nós temos, já que a gente já precisa ser rapidinho, nós temos o produtor rural, que o filho dele já está estudando e indo para a zona rural, e temos o funcionário do rural que já está tão instalado que o filho dele estuda e retorna para o campo também com salários melhores. Não, isso melhorou bastante. Se você for fazer uma análise geral das melhorias, a gente talvez não daria conta, porque é como se fosse assim, uma agregação de um fator que agregou a outro, sabe? Então, o proprietário, ao chamar aquela pessoa para trabalhar
Falou, olha, aqui tem uma escola boa aqui ao lado, tem uma biblioteca, aqui ele pode comunicar, interagir. O cara vem de longe, ele vem animado, ó, meu filho vai estudar lá, tem um transporte para ele, tem uma boa merenda, tem bons professores qualificados. Tudo isso é um somatório. Como é um somatório para Jataí no seu aniversário, tudo isso que está acontecendo de bom, né? Essa mulher sensacional, mãe de mais de 100 filhos, não é? Uma trajetória de vida de 125 anos, olha que mulher espetacular, né? Eu me ufano por essa mulher, eu me embebedo, eu fico assim em estado de graça, porque Jataí superou tantos obstáculos, sabe? Na área da comunicação, por exemplo, gente, nós estamos hoje disputando com as melhores cidades brasileiras na área da comunicação, da qual Vossa Excelência faz parte.